Tudo bom, galera? Então, estamos em mais uma videoaula. Essa é uma videoaula da continuação da outra que eu fiz sobre equalização do contrabaixo. Se você não assistiu, clica aqui no canal Aprenda Mais Baixo, entra no canal e veja o vídeo anterior sobre equalização no contrabaixo. Passo umas dicas bem legais. Agora, nesse vídeo, como eu sou amplificador, vou passar dicas sobre equalização, mas na mesa de som. Mas você pode usar no seu amplificador também. Beleza? Vamos lá então, galera. Inscreva-se aqui em cima e clique em gostei. Valeu! Tudo bom, galera? Então, que nem eu falei na outra aula, é bom deixar, eu deixo sempre no meio, em flat, no meu contrabaixo, os knobs, porque eu posso ter um controle melhor. Se eu precisar um pouco de peso, eu coloco um pouco de grave. Se precisar um pouco de agudo, de médio, eu jogo o médio ali, beleza? Para facilitar também na hora de você equalizar no seu amplificador. Tô com a mesa bem simples aqui, só para mostrar para vocês. Olha, ela não tem o médio. O médio vai estar escrito middle, tá? Não sei se é assim que se fala mesmo, pronuncia, mas... Olha, algum amplificador não vai estar low. Low quer dizer o grave, né? Não vai estar assim. Vai estar escrito base. E não vai estar escrito também IGE. Vai estar escrito treble. O treble quer dizer agudo. E o médio vai estar escrito middle. Certo? Então, se você está lá... na mesa, no amplificador, eu costumo deixar no meio. Eu vejo que está muito grave, está saturando muito, o som está rachando, eu pego e diminuo um pouco do grave. Eu vejo que um agudo está muito agudo, está até atrapalhando, tipo, aquele som muito açucarado. Eu pego, diminuo um pouco. Mas eu sempre deixo, tipo, do médio, do meio para cá. Do meio para cá. Entendeu? Aí eu vou controlando aqui. Beleza? Muitas vezes, o cara tá tocando contrabaixo lá. Aí ele, o som tá saindo meio saturado. Ele pega baixo volume. Mas, quando ele vê, tá tudo aqui, ó. O grave está no máximo. E também no contrabaixo, tem pessoa que não sabe regular. Deixa tudo também no grave, o baixo. Mais do meio e no amplificador também. Aí vai estar saturando, ele vai pegar e vai baixar o volume. Mas não é o volume, você vai ter que diminuir o grave que está fazendo o som sair rachado. Então, aí você diminui o grave, não precisa o volume. O ganho aqui, o ganho, ele serve, por exemplo, para você trabalhar. Às vezes o contrabaixo está entrando no canal aqui, o sinal bem fraco. Você está aumentando aqui o volume no máximo. Mas mesmo assim, o som do baixo não está muito legal. O que você vai fazer? Você vai controlar no ganho. Controlar aqui no ganho, de um jeito que o volume possa ficar aqui, ó. No 7, por exemplo. Entendeu? Não precisar ficar no talo aqui. Fica mais ou menos 7. Aí você equaliza o ganho. É assim que na mesa do som, o pessoal faz. Para não deixar, tipo assim, um aqui, outro aqui, outro aqui. Porque cada instrumento que entra, entra num sinal, um tipo de sinal. Uns entram mais fortes, os outros entram mais fracos. Então, você controla no ganho, que ele é parecido com o volume, o ganho, mas não é a mesma coisa do volume, não. Ele tem suas diferenças. Então, você controla aqui no ganho para ficar tudo assim. Mais ou menos no 7 aqui, para você... Até melhor para você decorar mais ou menos depois, se você fazer alguma mudança, para você saber onde estava, entendeu? Para você saber onde estava, você deixa aqui no ganho. Aqui no ganho, você controla aqui na entrada do sinal, e não mexe mais, você vai mexer no volume, você sabe mais ou menos que vai ficar aqui, ó. Você controla mais ou menos 7. Beleza, galera? Se inscreva-se no meu canal, aqui em cima, clique em gostei, na joinha. Se quiser adquirir minhas aulas pagas, entre em contato comigo no e-mail, assim, andrebaixista123@hotmail.com, no meu blog, www.andrebaixista.blogspot.com. Beleza? Se você gostou das dicas, pode deixar em comentários aí, se você tiver dúvidas também. Beleza? Até a próxima videoaula, galera. Valeu! Thank you.